Queridos irmãos e irmãs em Cristo, que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja com todos vocês. Hoje, nos reunimos sob a proteção amorosa de Nossa Senhora, Mãe de todos nós. Ela, que intercede por nós junto ao Seu Filho amado, é a estrela que nos guia nas tempestades da vida. Quando tudo parece sem rumo, é no colo de Nossa Mãe Santíssima que encontramos consolo e direção. Como nos ensina o Catecismo da Igreja Católica, no capítulo 2, parágrafo 971, a devoção a Nossa Senhora está intrinsecamente ligada à nossa fé em Cristo. Ela é nossa intercessora fiel, pronta a ouvir nossos clamores e conduzir nossas súplicas diretamente ao coração de Jesus. A palavra de Deus nos lembra, no Evangelho de João 2:1-11, que Maria, em Caná, foi quem intercedeu para que Jesus realizasse seu primeiro milagre. Hoje, assim como naquele dia, Nossa Senhora está ao nosso lado, pronta para pedir por nós quando as dificuldades surgem. Creia que essa oração que faremos pode ser a chave para abrir portas de milagres em sua vida. Ela, como mãe, nunca nos abandona. Agora, vamos nos recolher em oração, confiantes de que Nossa Senhora vai mudar tudo. Oração poderosa. Filho amado, é o teu coração que eu vejo agora. Eu, que sou tua mãe, olho para ti com o mesmo olhar de amor que um dia lancei ao meu filho Jesus. Hoje, o teu clamor chega até mim. Com carinho, eu o levo ao trono de Deus. Nenhuma lágrima que cai de teus olhos passa despercebida. Nossa Senhora está contigo, pronta para te guiar pelo caminho de paz. Nos momentos em que tudo parece desabar, lembra-te que o meu coração é refúgio para os aflitos. Eu, tua mãe, te envolvo com o manto de proteção, junto com o coro dos anjos e arcanjos que louvam o Santo Papa e a Madre Igreja. Nenhum obstáculo é grande demais para aquele que se refugia sob a minha intercessão. Olhando para ti, vejo a mesma força que um dia fez os santos e santas da Igreja vencerem. Confia no poder de meu filho e no amor que eu tenho por ti. Acredite, querido, que nenhum pedido teu é esquecido diante de mim. Eu escuto, e assim como nas bodas de Caná, eu digo ao meu filho, eles não têm mais vinho. Ele sabe o que precisas, e eu estou aqui para te ajudar. Caminha na certeza de que o meu manto cobre as tuas dores, e que a intercessão do Arcanjo Miguel te liberta de todo o mal. O Arcanjo Rafael cuida das tuas feridas, e Gabriel te traz a boa notícia da vitória. Assim como fui mãe para Jesus, sou também mãe para ti. Estás sempre protegido, sob a luz que o coro dos anjos espalha ao teu redor. O que hoje parece impossível, amanhã será teu testemunho. Eu, Nossa Senhora, te digo, não temas. Sou tua protetora, tua guia e teu consolo. Tua fé move montanhas e teu clamor está seguro em meus braços. A Madre Igreja ora por ti e eu te conduzo ao coração de meu filho. O poder de Deus é infinito e é Ele quem vai agir na tua vida. Não te desesperes diante das dificuldades, porque eu estou contigo. Confia em mim, assim como tantos santos da Igreja confiaram. Agora, nesta prece, eleva teu coração e acredita que tudo vai mudar. Eu te abençoo, querido, com o amor de mãe, e o Senhor te dá a paz que tanto procuras. Confia no plano que Deus tem para ti, e saiba que eu estou sempre a teu lado. Não desista, porque a vitória está próxima. Eu sou Nossa Senhora, e esta oração vai transformar a tua vida. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre, pelos séculos dos séculos. Amém. Que nosso Senhor Jesus Cristo, Nossa Senhora e os arcanjos Miguel, Rafael e Gabriel te abençoem e protejam. Até o próximo vídeo, queridos, com fé renovada e esperança no coração.